Os Animais da Floresta, parte 1. Era uma vez um homem muito mau, que ele pegava qualquer tipo de bicho para vender. O que ele mais queria era ganhar dinheiro e só pensava nisso. Um dia, ele colocou eu e mais 3 animais dentro de uma gaiola e levou para vender. A gaiola era apertada, então nós ficamos presos, apertados, sem poder nos mexer. Era um absurdo aquilo, mas ele era muito mau. Então ele pegou o seu carro, entrou dentro dele e colocou a gente em cima e saiu para nos vender. Ele saiu o mais rápido possível. E a gente lá em cima. No meio do caminho, em uma estrada muito lamacenta, cheia de mato, ele estava andando e um outro carro estava vindo de frente com ele. Foi quando os dois bateram. E bateram muito forte. Nessa hora, a gente caiu. Nossa gaiola abriu e o carro dele capotou. O outro cara fingiu que nada tinha acontecido e seguiu sua viagem. Ele nem parou para ver se estava tudo bem com a gente. E foi horrível. Depois disso, eu saí bem devagar e olhei se os meus amigos estavam bem. Ai, pessoal, vocês estão bem? A gente jogou a casinha longe. Sim, estava tudo bem. Eu e meus amigos nos levantamos e começamos a conversar. Ei, o que vamos fazer agora? Disse Mia. O Castor, como não era de falar muito, o Fred, ficou só quieto no seu canto, mas com muito medo ele não saiu de perto da Mia. Eu também fui para perto deles. Eu falei que estava tudo bem e o melhor é que a gente ia ficar livre. A primeira coisa era achar um abrigo, porque a nossa casinha tinha se quebrado ao meio. Seria difícil morar nela, ainda mais porque ela era apertada. Então, seguimos viagem. Eu e Mia sempre estávamos na frente e o Fred atrás. E como ele era um castor, ele era muito lerdo. Quando eu me virei e levei ele nas costas. É bem mais fácil e mais rápido assim. Estava quase escurecendo. Então, a gente continuou caminhando. Foi quando a gente chegou em um lugar onde seria perfeito para a gente fazer a nossa casa. Eu desci o Fred do meu cangote e a Mia estava ali. O lugar era uma árvore muito gigante. Então, a gente continuou andando. Eu falei para a Mia ficar lá com o Fred, que eu iria atrás de coisas para fazer a nossa casinha. Mia me obedeceu e ficou lá cuidando do Fred com uma bolinha que ela havia trazido. E eu andei muito. Até que encontrei várias folhas que dava para esquentar a gente e fazer o nosso abrigo. Peguei ela nas costas e fui para casa. Elas eram muito leves. Além de seca, seria ótima para dormir e fazer o nosso telhado. Cheguei lá e estava quase começando a anoitecer. Deixei as folhas lá e comecei a construir o abrigo. Mia falou que estava muito frio. Então, eu levei ela lá para cima junto com o Fred. Eu comecei tirando as pedras. Depois disso, comecei a cavar muito. Fiz um buraco enorme. Tirei toda a sujeira. O barro era meio mole, então foi até que fácil. Aí, eu pedi para a Mia me ajudar a pegar vários gravetos que estavam perto da nossa casa. A gente levou tudo. Tava perfeito. E a Mia só ali me ajudando. A gente achou um galho perfeito para fazer o nosso telhado. Nossa casinha estava quase pronta. Quer dizer, o nosso novo lar, pelo menos estávamos livres. Mas enquanto a comida, eu não como fruta. A gente começou a tampar a casinha aos poucos. Quando ela ficou pronta, eu fui lá buscar o Fred. A gente passou a noite ali, no quentinho e conforto. Bom, gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se querem parte 2, coloque aqui nos comentários e deixa muito like, viu?